Bom dia, galerinha do YouTube! Estou fazendo mais um vídeo para mostrar para vocês como resetar o som do carro. O meu som, por exemplo, ele não está mais ligando, tá? Ele só liga na chave e depois nesse botão, porém, ele não está mais ligando. Então, eu vou mostrar para vocês hoje como eu faço para resetar o som do carro. Primeiramente, eu vou precisar de uma chave de fenda, né? Para poder tirar o som, abrir ele, tá? Vou precisar abrir o som aqui dentro para tirar os fiozinhos, desconectar os fios que estão lá dentro, tá? Então, com a chave de fenda, vocês vão tirar o som daqui, tá? Ó, puxa devagarzinho e vão tirando, tá bom? Tá vendo? Precisar abrir ele. Eu vou tirar ele daqui também, assim, e vou abrir todinho, só que com o carro desligado, tá bom? E vamos abrir aqui dentro, tá certo? Puxa ele todinho. Aí aqui dentro vocês têm uns fiozinhos que vocês vão desconectar e conectar de novo, porque esse som aqui não tem o botão reset, tá? Tem alguns sons que tem um botão reset, mas esse aqui não tem. Então, vai precisar desconectar esse fio daqui. Desconecta. E aqui atrás também. Vocês vão desconectar este fio e esse aqui, ó. Esse eu vou precisar das duas mãos, só um pouquinho. Então, gente, ó, eu desconectei os dois fios. Esse fio aqui. Esse aqui eu desconectei. E esse daqui, tá? Esses dois. Vocês vão aguardar um pouquinho e depois vocês vão conectar de novo, tá? Então, desconectou, aguarda um pouquinho, daí conecta de novo os fios, este e aquele ali, aqui também, tá? E depois que vocês conectaram os fios de volta, vocês colocam tudo de volta, conecta o som também, tá? E agora, vamos ligar a chave do carro. Pronto, gente, tá vendo? Esse foi o reset, ele já ligou. Aí tem a rádio, tem CD, tem o pendrive, né? Rádio e pendrive. CD não tem aqui, rádio e pendrive. Pronto, e agora está funcionando. Essa é a forma de resetar um som que não tem o botão reset, que no caso meu não tem botão reset. Então, é só desconectar os fios lá atrás, esperar um pouquinho e conectar de novo. Pois às vezes pode ser um problema, pois às vezes pode ser um mau contato nos fios, tá? Então, vocês tentem fazer isso. Se isso não funcionar, aí realmente vai ter que levar para alguém que entenda de som, né? Muito obrigada, galerinha do YouTube. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.